Parlemento Nasional preocupou negociante nang e dalang nining tambala isheni. Representante povo e Parlamento Nasional preocupa a situação ne, tamba considera foi impacto ba saúde consumidor siranian. Deputado bancada Fretilin, Fabian Oliveira, ratou questão ne, relaciona o negociante na ansira nebe fani dala nini, mercado comoro no bebora. Fabian Oliveira preocupa o fatin nebe negociante sira faan na amba, tamba la iziene. Tur Fabian Oliveira, condição fati negócio nebe la iziene, se for impacto ba saúde pública consumidor nebe consumo na. Faan na am tutuir iha dalang. Ne primeiro, segundo, sir nebe ke faan iha mercado. Hanesa iha mercado Comoro, iha moza Bebora. Tuir hau ne observação hau hare diretamente katak na am sir ne la iha iziene. Se for impacto ba iha saúde pública, lilio ba itane comunidade sira, consumidores sira. Tamba ne mak ha husu bai alfaisa homos bai ha veterinário direção bai agricultura nia atu hare kistau sirane sekar karau sirne beke atu oho tingi ser veterinário bahalu spesau indalai karau ne kondisau dia kalai selai bel fo afeta ba itani komunidade ni saudi itare indonesia gora kontese ha iha morazida ba karau ni nian ibu ho karau ni nian ainkuku idane tuir spesialista sira de angkata nessa foi impacto bot ba ia saúde público. Tamba ne hau hanoi dia kliu ita hene halo prevenção. Prevenção para antes moras irene halai tama mai ita timormos, então ita bel halo prevenção antes irene. Além de ne, representante povo nemos, russo autoridade, inspeção, fiscalização econômica, atividade sanitária no alimentar, no direção veterinária, Ministério Agricultura no pesca, atuhalo controlo ba negociante na ansira, no ne, la bele foi impacto ba saúde comunidade, tamba maioria comunidade consumo na, nebe sosa e mercado. Felicitas Borges, Zaime dos Santos, ZMN.